Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires, chegando mais uma vez. E hoje é um dia muito especial para o programa da Tamires e para todas as milhares de pessoas que acompanham o programa da Tamires, principalmente acompanhando a história do Douglas e da Dani, que adotaram cinco crianças. E as cinco crianças são irmãos. É uma história linda e emocionante. Então, fiquem ligadinhos com a gente, porque o programa da Tamir está começando e hoje eles estão no estúdio comigo. Vamos ver como que estão, né? Depois de anos. Apoio cultural do programa da Tamires, Sicredi Vale do Piquiri, Ofta Vita, Hospital Oftalmológico da cidade de Umarama. Conosco, Laborderme, a farmácia de manipulação de sua confiança. Então. Douglas Corrazzo. Ele é personal e ele vai narrar um pouquinho a história, ele vai contar um pouquinho, ele vai fazer o resumo da toda a situação da adoção dos cinco irmãos. Felizmente, né, o Daniel está trabalhando, não está aqui com a gente, ele já está com 19 anos. É lindo demais ver essa família unida. Deu tudo certo, graças a Deus. Tudo bem contigo, Tudo Douglas? bem, Tamires? Tudo certo? Tudo jóia. Continuo sendo personal. Continua. Continuo, graças a Deus, trabalhando bastante. Amém. E a história é longa, mas vamos tentar resumir, né? É uma Isso. história de linda que Deus fez, né, em nossas vidas. Inicialmente, nós casamos, Sim. né? Não, a Dani sempre relatou a vontade da adoção, né? Mas eu, na época, assim, eu era um recém-cristão, vamos dizer assim, né? Hoje nós somos abertos à vida, mas naquela época eu tinha restrição, assim, né? Vamos ter no máximo dois filhos, no máximo, no máximo, no máximo. Mas a gente sabe que não é nossa vontade, é a vontade de Deus. E nisso ela só comentou e nós resolvemos entrar na fila de adoção. Depois de um certo. Foi logo com 4 anos de casado, né? Se eu não me engano. Sim. Eu acho que com uns 4 anos de casado. E a gente tinha limitado a idade até 5 anos, se eu não me engano, né? Foi. 5 anos, podendo ser grupos de irmãos também. Mas a história, como a gente falou assim, a gente limita as coisas, mas Deus, né, Te traz, apresenta outra. te apresenta outra história. Não é a história que você quer seguir, é a história que Deus quer seguir. E daí apareceram outras oportunidades de adoção e essas crianças eram mais velhas. E daí a gente mudou a idade para 10 anos de idade. E eu vejo que Deus preparou, né, essa mudança de idade para a gente conhecer o Daniel, que é o nosso filho mais velho. Infelizmente não deu certo com essas duas outras crianças, porque uma irmã gostaria de ser adotada, a outra não, né? E como não se separam normalmente, então não deu certo esse processo, mas eu falo assim, foi só Deus utilizando, né, para que houvesse essa mudança de idade. E quando mudou a idade para 10 anos de idade, porque a gente ficou um bom tempo na fila, se eu não me engano, quando a gente colocou 5 anos, mas quando mudou para 10 anos, aí houveram várias ligações do Paraná inteiro. E daí, dentre essas ligações, uma chamou a atenção, que era o Daniel, né? E daí a gente estava no processo ainda de adoção com outras crianças. Daí a gente olhou um para o outro, né? Depois de 2 semanas a gente falou assim, agora não dá. Mas depois de 2 semanas a gente falou assim, a gente sentiu que Daniel era realmente nosso filho e nós resolvemos retornar. E foi daí que a gente entrou no processo de adoção do Daniel também. Fomos conhecê-lo, né? Não tinha ainda, não sabíamos ainda que os irmãos Existiu? existiam. Ele estava, o Daniel estava com que idade? 9 anos, 9. né? E daí, após 1 ano, né, de trabalho com o Daniel, tem a guarda provisória, né? Até acho que demorou 1 ano, aproximadamente, quando ligaram para a gente, falando que é o momento ápice, né? A hora que você tem a certeza que já é seu filho, que a certidão de nascimento está em seu nome. E daí eu e a Dani nós olhamos, ficamos felizes demais com a guarda definitiva do Daniel. Agora ele era realmente nosso filho, ninguém tirava da gente. E nessa mesma ligação,
falaram pra gente que os irmãos estavam saindo pra adoção. Mas não era pra gente se preocupar, que já tinham duas famílias em vista, né? Daí o Matheus e a Vitória iriam para uma família e o Henrique e o Jonathan iriam para outra família diferente. Nisso, quando falou pra gente que a gente estava em viva voz, né? Daí a gente ficou num silêncio, olhando só um pro outro, pensando, ninguém falou nada. Mas só no olhar nós sentimos o que a gente queria. E daí, ao invés de a gente falar que, né, que queríamos continuar, ficar feliz só com a adoção do Daniel, a gente falou, ao invés de separar os cinco em três famílias diferentes, que seriam, nós estaríamos mostrando interesse de juntar todos os irmãos. E daí, deu início ao processo de adoção também dos quatro, né? Ótimo. Isso. Foi um ano depois, mais ou menos, do que depois que o Daniel chegou. Dani, e hoje, como que estão os irmãos? Estão bem, né? Hoje eu percebo assim que a gente nem lembra mais da adoção. Que quando, é igual você perguntou para mim, para o Douglas, quem é que vai dar o resumo? Eu até prefiro o Douglas, ele tem mais memória, né? Então, assim, muita coisa eu já não lembro exatamente. Então, foi intenso quando aconteceu, né, a adoção. Mas hoje eu percebo assim que Deus é maravilhoso, que Ele coloca, né, um amadurecimento na gente, né, como mãe, como pessoa. E eu percebo que agora eu lido muito bem, né, com a educação deles, que antigamente eu tinha muita dificuldade no início, né, até a adaptação, que foi uns 2 anos de muitas dificuldades, né, tanto para mim entender que eu era mãe, tanto para eles também entender que aquilo ali era uma família, né? Mas hoje eu percebo também que Deus vai trabalhando, né, no coração de cada um. Hoje eu acredito também que eles valorizam muito, né, a família, né? Que antigamente eles nem sabiam o que era realmente uma família. E hoje eu percebo a diferença, assim, de como eles mudaram. E a adaptação dessas crianças entre eles, havia muitas brigas, não, hoje eles estão assim bem unidos, hoje você pode falar assim, a minha família hoje está inteirinha, perfeita, como Deus gosta de ver. Exatamente, perfeita como Deus gosta de ver. Briga... Isso é normal. É normal. Existe. Eu acho que com cinco brigar, irmãos, né? a chance de ter uma briga em casa é grande, mas assim, com respeito, nada de bater um no outro, agredir, né? Nada de xingar um ao outro, né? Só aquela briga de falar um pouquinho mais alto, né? Eu quero ranhetice, né? Ciúmes também, né? Eu achei interessante que a Dani falou que hoje a gente nem lembra, mas em relação à adoção, né? É interessante que os dois pequenos também não lembravam, né? Teve um momento que a Dani perguntou para eles se eles lembravam de onde eles tinham vindo. E, assim, que cidade, né? Pra lembrar eles de onde que eles vieram, que cidade. E aí, eles falaram assim, ué, de onde que a gente veio? Da barriga da mamãe. Então, eles tinham esquecido também do processo de adoção, né? Então, foi muito interessante. Mas a adaptação, assim, hoje estamos completamente... A família redondinha, como dizem. Adaptados. Aquelas, né, a grande família, às vezes, né? Aqueles, mas para nós é tudo como Deus quer, perfeito. Nós temos o Daniel, então, temos o Henrique, você lembra o nome de todos? É Daniel, Henrique, Jonathan, Vitória e Matheus. Isso. É isso, né? Eu vou conversar um pouquinho com a Vitória, né? Vitória, quando você foi no programa pela segunda vez, você falou que queria ser arquiteta. Como está teu pensamento hoje? Tudo bem com você? Tá tudo bem, sim. Olha que morena linda, gente. Muito obrigada. Então, eu queria ser arquiteta. Na verdade, eu estava em dúvida em três profissões. Só que a que mais prevalecia era arquiteta. Só que agora eu quero ser psicóloga. Psicóloga de crianças, que eu me identifiquei muito. O curso que você escolher, que Deus te abençoe. Muito obrigada. Agora nós vamos conversar... Com Jonathan. Com Jonathan.
Tudo bem, Jonathan? Eles têm uma pele tão linda, gente, que é invejável, viu? Mas é uma inveja boa, viu, gente? Fala um pouquinho de você. Você está estudando? Sim. E que ano você está? Sétimo. É? E tá notinha só azul, tem umas notinhas vermelhas também? É, tem algumas notinhas vermelhas. Qual matéria que você não se adapta muito bem? Matemática. É? Números não é muito com você? Não. Não? Como que você está se sentindo hoje, tendo um pai e uma mãe, passado já, né, 8 anos praticamente nessa adoção? Como você se sente? Feliz. É? Tá tudo certo para você? Sim. O importante em tudo isso é você poder estar com teus irmãos, né? Uhum. Mesmo que tenha as briguinhas, que isso é normal, né? Mas tá tudo certo. Passa pra Vitória novamente, pra mim. Vitória, em que ano você está? Eu tô no nono ano. Nono ano já? Sim. Que idade você está? Eu tô com 15. Agora vamos conversar com Henrique. Então vamos lá. Tudo bem, Henrique? Sim. Feliz? Feliz, né? É? Com que idade você está hoje, Henrique? 12. 12 anos. E você? Sonha em ser o quê? De profissão? Ah, goleiro. Goleiro? Tem que ser paz também. É? Ou aquele ser dono de uma empresa de tecnologia. Sério? Vamos torcer para que isso aconteça, né? Agora vamos conversar com esse olhinho. Os olhos do Matheus falam por si só, não precisa nem falar nada ali, né? Ele tem um olho assim muito. Tudo bem contigo, Matheus? Ah, é? Tudo. Você teve que colocar aparelhinho nos dentes? Sim. Por quê? Porque fazer um bullying comigo lá na escola. Fazer um bullying no colégio? Mas que triste isso. Você não pode, gente. E daí, o pai levou no dentista, daí foi colocar aparelhinho. Você tinha o dentinho muito saltadinho, longinho um do outro. Torto. Torto? É torto mesmo. Bem torto. E tá tudo certinho? Nem uma notinha vermelha? Não. Não? É. E o Henrique, tem nota vermelha, Henrique? Também não? Tá tudo certo? É. Então tem o Jonathan, que nós temos que acertar as contas. E você, Matheus, você sonha ser o quê? Não sei ainda. Não sabe ainda? Muito cedo, né? É. Tem que estudar bastante e no andar da carruagem, como nós falamos, né? No andar desse caminho longo que eles têm aí pela frente. E você vai descobrir o que você deseja na vida, né? Uhum. E eu torço que a tua escolha seja bem abençoada, viu? Daí um dia vocês vão chegar aqui e vão, né, se apresentar. Hoje eu sou dono disso, eu estou trabalhando com isso. Tá bom? Porque nós temos uma história junto, viu, Matheus? É, nós temos uma história juntos. Então vamos, né? Mas tá bom, vou conversar com... Ah, não, eu tenho que chamar os comerciais. Gente, eu vou para o Apoio Cultural, eu volto já já e vamos continuar a nossa conversa. Eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar. Já de volta do nosso apoio cultural, vamos depois eu converso mais um pouquinho com você, tá, Matheus? Vamos conversar com o Douglas. Você, que adotou 5 irmãos, você encontrou muitas dificuldades ou não? Olha, eu acho que não é uma dificuldade minha. Eu acho que é uma dificuldade de qualquer pai. Sim. Né? Eu sinto dificuldade em, vamos dizer assim, empenhar-se, né, dar o meu máximo para educar, que a gente pensa muito em educar. Então a gente pega muito no pé deles. Eles sabem disso, a gente está o tempo todo corrigindo, o tempo todo falando, e isso demanda tempo quando é 5 filhos. Então eu creio que a dificuldade é a mesma, os desafios da vida, os desafios que o mundo, né, coloca para eles,
o mundo coloca pra gente. Então, o nosso desafio, talvez não seja nem dificuldade, mas o nosso desafio é direcionar ele sempre pro correto. Cada um tem as suas tarefas? Sim, eu coloco uma rotina, né, para eles, horários, cada um sabe da sua obrigação, a gente faz umas listas, né, de dividir o trabalho ali com, né, como eles conseguem pegar a cocôzinha do cachorro, enxugar uma louça, nós temos. Tem. E aí, dobrar uma roupa, então a gente faz essa divisão de trabalho para que todos ali ajudem. Claro, primeiro é o horário do estudo, né? Eles têm uma hora de estudo depois que chega da escola. É, ali é feito as tarefinhas, né? Coloca ali o que eles têm dificuldades. Então, a gente trabalha nesse sentido de educação, né? De colocar limites. A gente sempre está falando sobre isso, né? Que eu coloco limite porque eu amo. Não é porque... É, a mãe é ruim, a mãe é chata, né? Muitas vezes o filho, ele olha a mãe e fala assim, ai, a mãe é mais chata, o pai é mais legal, porque o pai, né, tá ausente ali, trabalhando, né? E eu fico muito mais tempo com eles. Eu falo, eu sou chata porque eu amo, né? É o limite que coloca o amor pra vocês. Quem ama, cuida, né? Quem ama, cuida. Mas se perguntar, o pai é chato também. É, o pai... o pai pega no pé também. Quando a mãe, às vezes, não consegue uma situação ali que eu falo, não, eu pedi socorro. Aí eu peço socorro para o pai, que o pai tem a voz mais firme ali, né? Que consegue... A pessoa já baixa a cabeça na hora ali, na hora que o pai fala. Tem que ser assim, né? Não dá para deixar muito à vontade. Os seus filhos ficam muito tempo no celular também? Hoje eu fiz uma matéria importante a respeito. Eles podem falar, se... É? Vocês ficam no celular? Então vamos lá, Matheus, começando por você. Você tem celular, Matheus? Não. Não? Não. E você acha que é cedo ter celular ainda? Sim, ainda é muito cedo. Você está com que idade mesmo? 11. 11 anos? 11. É cedo, né? Vamos esperar mais um pouco. Vamos para... O que, que você mais gosta em casa, Matheus? Do papai e da mamãe? Dos dois? É, dos dois. Você gosta dos dois? Sim. Mas o que, que a mamãe faz que você às vezes não gosta? Ah. Pode falar. Ela às vezes... Ela exige muito de você? Uhum. É? O que, que ela exige muito de você? É pra fazer tarefa de casa, pra... Você não gosta muito de fazer tarefa de casa? É. Você prefere brincar, no caso? Uhum. E o que, que você mais gosta de brincar? Futebol. Você gosta de futebol? Uhum. Tudo bem. Logo coloca numa escolinha, né, pai? Mas primeiro o estudo, depois a escolinha de futebol. Eles fazem tem, escolinha. É? Eles têm escolinha. Ai, que bom! Tem que associar a escolinha aos estudos. Não é porque foi na escolinha de futebol que deixa de estudar, né? Então chega em casa depois, estuda, faz as coisas de casa também, as tarefas de casa. Primeiro as obrigações, depois vai fazer aquilo que gosta mesmo. Que talvez seja até o seu futuro, o futebol, né? Qual jogador que você mais admira? Cristiano Ronaldo. Um grande jogador, né? Até eu gosto dele. Mas foi muito bom te ver, Matheus. Muito bom mesmo. Você está lindo. Os seus cabelos também são muito bonitos. Puxou o pai. Gostei... É. Puxou o pai. Agora vamos falar com o... Henrique. O Henrique. Henrique. A mesma pergunta para você. O que, que você mais gosta do pai e da mãe e o que tu menos gosta? Os dois, né? Você gosta dos dois. Está feliz de ter o papai e a mamãe assim? Sim, né? Papai Porque Douglas e Dani? Tem muita gente que não tem, né? Pai e mãe. Verdade. Verdade. E o que, que você, às vezes, não gosta muito que te irrita em casa, que eles fazem? Que eles exigem muito de você? Não. Não? Tá tudo certo pra você? E o quarto? Ah, o quarto? O quarto é... Às vezes dá... O quarto é chato pra dá arrumar? Um chiqueiro. É. Tem que organizar, né, Henrique? O homem não gosta muito de organizar quarto, não é com eles, não, né? Mas eu fiquei muito feliz em te ver, Henrique. E vocês estão lindos. Um mais lindo que o outro. E você, Vitória? O que, que você mais gosta dos pais? E o que, que te irrita às vezes?
Ah, o que me irrita um pouquinho é que eles ficam me mandando fazer o serviço, estudar e tal. Ficam me mandando, eu não gosto muito. Mas é aquele negócio, né, pai? Eles têm que enxergar, têm que fazer, né? Se não enxergam o que tem que fazer, papai e a mamãe pegam no pé. Ah, eu gosto muito deles porque eles me dão atenção quando eu preciso. Amor, me ajuda, carinho. Sim, amor e carinho. Uma casa. Uma casa, uma família. Uma, né, família. E o gostoso em tudo isso, Vitória, que vocês estão juntos, né? Sim. Foi muito bom te ver de novo. Que Deus abençoe a sua vida, tá bom, Vitória? Tá e bom. Que você consiga aí alcançar tudo que você deseja. Se Deus quiser. E Ele quer. Vamos lá, meu amigo. E você? O que você mais gosta dos pais? Do pai Douglas e da mãe Dani? É que a minha mãe me agrada e meu pai também. São queridos. É, eu quero ser igual com o meu pai, porque é personal. Que bom. E desejo tudo de bom para você, que você também consiga atingir os seus, né, seus objetivos. E logo a gente se vê e você vem contar da sua profissão, ok? Sim. Muito obrigada. Foi bom te ver, tá? Agora vamos para os últimos minutinhos aqui. Douglas, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para aquele casal que sonha em adotar, mas tem medo, né? Tem medo das consequências, porque eu acho que tem mais medo, às vezes, do que coloca, às vezes, mais o medo na frente do que o amor. O que que você teria para falar para esse casal? Vamos falar que são milhares ou milhões. Eu diria que o medo é normal, não da adoção, mas o medo deve existir para aquelas pessoas que querem ser realmente pais. Porque eu acho que todo pai deve ter medo porque se preocupa realmente com o futuro do seu filho. Né? Então eu digo assim, esteja preparado, na verdade, não para adoção, esteja preparado para ser pai e mãe, que é o necessário. Porque muitas vezes, o que acontece? Mesmo pais biológicos não estão preparados e não adotam seus filhos dentro de casa. Não criam um vínculo com eles. Né? Então há necessidade de realmente estar preparado para ser pai. E muitas vezes as pessoas que entram no processo de adoção é para suprir uma necessidade pessoal. E não é isso. Né? Formar uma família. Eu fico me satisfeito. Tenho um filho agora. Mas depois do filho vem as dificuldades, responsabilidades. Então você está disposto a perder um pouquinho a sua vida? Se você estiver disposto a doar a sua vida para os seus filhos, é só isso. Esteja preparado, porque é uma doação. Né? Principalmente quando... Como eu vou falar que não senti medo ao chegar 5 crianças? De uma vez só, para quem não tem nenhuma. De uma vez só. Mas Deus... sabe tudo, Deus fez tudo, Deus traçou os caminhos, Deus... Bom, lá em casa é assim, nós, para passar por tudo, nós nos apoiamos em Deus. Tudo é um desafio, porque vocês dois estavam numa zona de conforto, né? Trabalhando, chegava em casa, não tinha compromisso nenhum, e de repente a família cresce, e bastante. Pare para pensar também, é um desafio para vocês ter os pais, ter uma casa? Para vocês também é um grande desafio, da noite para o dia, ter 5 crianças. Hoje também, eles perguntaram para mim, um deles perguntou para mim, mãe, por que a gente precisa ir lá, né, fazer essa entrevista, né? Falei, filho, às vezes a gente, né, fica com um pouquinho de vergonha, um pouquinho de medo, né? Mas imagina o bem que você faz fazendo uma entrevista assim, para encorajar esses pais que têm medo da adoção. Imagina todas essas crianças que estão no lar, sem família, precisando de um pai ou uma mãe, precisando aprender a amar, precisando receber esse amor, né, de pai, de mãe que não tem. Então isso é um ato de caridade, de amor pelo próximo, a gente estar aqui. Para mim eu vejo assim, entendeu? Porque eu tenho dificuldade também de me expor. Né? Mas eu vejo que Deus tem colocado isso na nossa vida, para que a gente ajude alguém, né, lá do outro lado da televisão, quem sempre sabe, ajuda, né, para que tome coragem, para ter essa coragem de dar um passo para ver o que é Deus, escutar a voz de Deus, né? Porque Deus fala dentro de nós.
E essa voz pode encorajar, e essa voz pode desafiar e levar você a uma vida diferente, né? De sair do seu comodismo e ir ao encontro do outro, né? E isso é amor. Amor não é dar carinho, é abraço, eu falo sempre isso para eles. Amor é se doar, servir, dar o que você tem para o outro, né? Isso então, conta com carinho, isso carinho. Conta o amor também, né? Mas conta também a preocupação que a gente tem com eles, de eles crescerem, prepararem, não sei. Se preparar eles para a vida, pra né? Vida. É, eu falo, pro amanhã. E eu falo outra coisa, eu antes deles era uma pessoa e eu vejo que eu agora sou outra pessoa. As pessoas me falam também, nossa, Daninho, você mudou, né? E eu percebo realmente, né? Ainda tem muita coisa para melhorar, claro, mas a gente está numa caminhada, né? Mas eu percebo que eles me ajudaram muito nesse sentido de enxergar a vida com outros olhos, né? De enxergar os reais valores da vida. Então, eu luto hoje para melhorar porque eu tenho os meus filhos. E as pessoas não querem mais ter os filhos. Isso é muito triste. E como tem, né? Jogam. Jogam. É. Mas muito obrigada por tudo. Que Deus continue abençoando. Daqui a um tempinho a gente se reúne de novo. Amém. Tá Amém. Bom? Obrigada. Vamos apresentar Deus. Todos. Vamos trazer o Daniel, né? Que o Daniel está trabalhando. Vou esperar um tempo de férias, onde que ele possa vir também. Obrigada. Obrigada. Por vocês terem vindo, a gente tá? Que agradece. Eu amo vocês. É a terceira vez que a gente se vê. Verdade. Já faz parte da minha vida. Beijos e abraços e até uma próxima. Oi, gente, eu sou a Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteio semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! Pessoal, hoje nós vamos passar para vocês os dias que nós teremos o feirão de veículos Sicredi aqui em Moarama, no estado do Paraná. Já estou ao lado da nossa gerente, Charlene Sbizero, e ela vai falar com vocês a respeito do assunto. Tudo bem, Charlene? Tudo bem, Tamires. Tudo bem. Bom, olha, nós estamos aí. Ontem mesmo a gente estava falando do feirão de julho, né? Verdade. E agora já chegou o feirão de novembro. Então aqui, ó, eu estou com as datas que acabou de sair, tá? Dia 22, 23 e 24 de novembro, das 11 às 9 da noite, às 21 horas, lá no Shopping Paládio, aqui em Moarama, onde nós vamos ter muitos carros, veículos seminovos, para você estar aí comprando e já saindo de carro novo, tá bom? Verdade, várias empresas envolvidas, é lógico, nesse feirão de veículos Sicredi aqui em Moarama. Então, fiquem antenados, se você precisa de veículo para fazer a sua viagem de férias já com a família, quer trocar de carro, você vai encontrar nesse feirão. Isso, e aí, Tamires, nós vamos ter daqui, ó, tô lendo também as notícias quentinhas aqui, vamos ter taxas diferenciadas para os veículos é e uma novidade esse ano, que será carência para começar a pagar a primeira parcela. Então, você aí que quer financiar o seu carro agora, fim de ano, que já em janeiro tem outras despesas aí, IPTU, IPVA, enfim, nós vamos estar dando aí quase 60 dias de carência para a primeira parcela, para você não se preocupar aí com as despesas extras que tem anual. É isso aí. A Sicredi sempre facilitando a sua vida. Então, venha para a Sicredi. Se você quiser saber algo mais a respeito do feirão, venha até a agência. Nós temos 4 agências aqui na cidade para melhor te atender. Nós temos na Avenida Brasil, nós temos no Planalto, no Big Planalto também temos uma agência e temos no Shopping Paládio. Então, não é por falta de agência que você vai ficar sem informação. Isso mesmo, Tamires. Esperamos todos lá no Feirão de Veículos Sicredi 2024. Aguardamos você.